Ei, pessoal, você ronca? Você conhece alguém que ronca? Seja Care Club. Eu sou o Dr. Roberto Beck, médico otorrino da Care Club, e hoje você vai aprender tudo sobre ronca. Mas antes, se inscreve aqui no canal da Care para você ter acesso a todos os nossos conteúdos. O ronco é um processo que nada mais é do que um barulho produzido pela reverberação do ar na via respiratória. Então, toda vez que nós respiramos e que esse ar entra na nossa via aérea, quando ele encontra um fator obstrutivo, seja um fator obstrutivo muscular ou seja uma flacidez muscular, esse ronco vai produzir um barulho. Esse barulho, ele é da vibração dessa parte da musculatura. Agora, por que que ele acontece? Normalmente, o ronco ele está relacionado a três processos anatômicos diferentes, ou que podem coexistir. O primeiro é a alteração das fossas nasais, então a alteração da via respiratória mais alta, do nariz. Então, um desvio de septo, hipertrofia dos cornetos, rinossinusite crônica, polipose, todos esses fatores podem levar ao ronco. Nas crianças ainda, a gente vai lembrar da hipertrofia da adenoide, que o povo chama de carne esponjosa. Então, meu filho ronca igual adulto. Pode ser adenoide. Agora, quando esse ar deixa de entrar pelo nariz e a pessoa passa a respirar pela boca, dentro da boca nós temos mais estruturas que podem reverberar e fazer barulho. Então, a gente pode ter hipertrofia das amígdalas, hipertrofia da língua, então a língua pode ser um pouco mais hipertrófica. Também o palato mole, então essas estruturas da lateral que dão suporte para as amígdalas, ele pode ser muito flácido. Então essa flacidez do palato também pode justificar o ronco. E também a flacidez da musculatura da faringe. Então a partir do momento que o ar passa por esses dois espaços e vai descer para a faringe, ele também pode encontrar pontos de bloqueio ou de flacidez muscular que justificariam esses roncos. Ah, mas eu não tenho nada disso e ainda assim eu ronco. Bom, aí então nós podemos estar à frente de um processo chamado de roncopatia primária, que é aquele ronco que acontece sem que hajam outros fatores. Qual que é o tratamento do ronco? Antes de falar do tratamento, a gente precisa falar, obviamente, sobre o diagnóstico. Ele é dado através da polissonografia. A polissonografia vai ser um exame que vai avaliar o fluxo de ar na via respiratória e também o barulho, né? Então, através de alguns microfones e sensores que vão captar o barulho desse ronco. Existem alguns aplicativos também que medem o ronco e que podem ser usados, inclusive, como parâmetro depois da evolução do paciente depois do tratamento. Após esse diagnóstico, é muito importante que sejam identificados os fatores obstrutivos. Então, como eu falei, o desvio, a hipertrofia das amígdalas, a hipertrofia dos cornetos, que tudo isso pode justificar e pode estar relacionado ao ronco. O tratamento, então, dado que existe um fator anatômico, ele deve ser cirúrgico, ou tratamento clínico da rinite, por exemplo. Mas, se mesmo assim, mesmo após o tratamento cirúrgico, o ronco permanecer, aí pode ser necessário o uso do aparelho intraoral, ou eventualmente até do CPAP quando existe uma apneia muito severa associada. Vocês podem ver também um pouquinho sobre a apneia em outro vídeo aqui da Care Club. E aí então, depois de tudo isso resolvido, normalmente o paciente passa a ter uma vida mais social e mais sociável, né? Então o ronco, eu costumo dizer que o ronco ele não é justamente um problema de saúde, ele é ou um alarme para que você investigue as apneias que estão associadas a ele, ou um problema social. Então é o problema com a patroa, é o problema com o marido, que está muito incomodada, que precisa às vezes até mudar de quarto para dormir com o paciente roncador. Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Aproveita para clicar no sininho, para ativar os conteúdos da Care Club e curtir e compartilhar, principalmente com quem ronca e está atrapalhando as férias da família. Mas antes, curte e... Bom, e o diagnóstico, ele vai estar devidamente... Eu queria voltar só da parte do diagnóstico. Tá. Então...